Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar os preparativos para minha festa de 11 anos. Então, gente, eu fiz meu aniversário, eu faço aniversário, né, já fiz, no caso esse ano, dia 16 de junho, mas a festa vai ser só hoje, então eu tô fazendo aqui já todos os preparativos e tal, e vai ser muito legal. Então, vem junto comigo, solta a vinheta. I want nobody but you. I want nobody but you. Gente, a minha festa vai ser muito legal. Vai ter discoteca, vai ter microfone pra gente cantar, vão ter muitas brincadeiras, vai ser muito divertido. E vocês já têm alguma ideia de qual pode ser o tema? Eu acho que não, então eu vou mostrar agora pra vocês. A minha festa vai ser uma festa Santa Party. Uma festa sem tema tardezinha, sabe, pôr do sol. Eu vou mostrar a mesa como é que já tá ficando. Vamos lá. Atenção. Gente, olha que linda como é que já tá ficando a mesa. Aqui tem todo o fundo pronto. E aqui esses cilindros. Aí daqui a pouco a gente vai começar a botar os doces, os docinhos, o bolo. Tudo muito legal, gente. Vai ficar muito lindo. Já já vou mostrar o meu estado final pra vocês. Olha aqui, tem umas luzes assim coloridas, olha. Elas ficam piscando. Aí toda hora muda a cor. Isso fica também... Gente, e esse espaço aqui que vai ser a minha festa é, na verdade, o terraço da minha casa. Porque eu moro no último andar do prédio e tem uma cobertura, né? Um segundo andar, que é aqui esse terraço, que ele é muito grande e também é o estúdio onde eu gravo todas as novelinhas, na maior parte das brincadeiras que eu faço aqui no canal. E eu vou dar aqui um rápido tour pra vocês, enquanto vocês vão mostrando também um pouco da minha festa. Aqui, gente, vai ter a mesa onde vão ficar todos os doces, tá vendo? A gente ainda vai botar mais doces, balas, porque hoje vai ser a festa só pras minhas amigas mesmo. Aí eu vou mais coisas docinhos. É, o bolo vai ficar aqui, ó. É, fica o bolo aqui. Doces. Vou colocar as lembrancinhas, os doces. Vai, vem pra cá. Aqui, gente, tem a mesa do DJ, que também tem microfone. Daqui a pouco meu pai vai ligar aqui o microfone, que aí ele pode cantar, vai ter karaokê. Ó, liga aí, ó. Música. Oi, gente. Oi, gente, estão me escutando melhor? Que bom! Aqui vai ter karaokê, vão ter música, vai ser tudo muito legal. Aqui a gente vai poder rodar alguns clipes, sabe? Pra gente cantar. E aqui do lado também, gente, tem um projetor, tá vendo? É, agora tá de dia, vai ficar um pouco mais difícil de ver. Mas que bom pro estúdio de cinema, só que é um pouco menor, né? Que aí tem aqui, aí ele vai projetar esse fundo branco aqui. Quando tiver noite, a gente vai passar clipe e tal, vai ser muito legal também. E aqui também tem várias luzes aqui de discoteca, olha. Tem essa daqui que tem essa tila aqui. Quando a gente fala muito alto, ela viu passou, olha aqui. Tá vendo? A gente vai falando. E aqui também tem tipo esse laserzinho aqui. Estão mostrando várias imagens também. Olha aqui na minha mão, gente. Aí tem coisas de estrelinha, coração. Tem várias pisca-piscas. Muito legal. E essa festa vai ser muito animada. Já já, quando tudo estiver pronto, arrumado, eu vou passar aqui vários vídeos gravados pelo meu pai, né? Que é a produção. Mas enquanto isso, eu vou continuar aqui. Eu tô fazendo, olha. Que lindo, chique. Aqui mais pro lado, gente, tem a famosa casa de bonecas. Sim, gente, olha aqui a minha casinha de bonecas, que linda. Tá um pouquinho bagunçada porque esse dia eu tava brincando. Mas eu já fiz o vídeo do tour, que eu vou deixar aqui em cima dos cards pra vocês. Já fiz novelinha nessa casa. E aqui tem todas as Our Generations, Baby Alives. E olha, gente, vão ter muitos vídeos. Ainda mais agora que eu já estou de férias, férias de meio do ano, né, gente? Vou ter um mês e pouco de férias. Aí eu vou gravar muitos vídeos pra vocês de brincadeiras, da casinha de bonecas, vários temas de vídeo. Vai ser muito legal, gente. Olha que lindos. Mas voltando aqui à sua festa. É, voltando, gente. Aqui tem várias mesinhas para as minhas amigas sentarem, né? E tal. E já não é novo, né? Porque agora, como vocês estão assistindo o vídeo, vai ser agora mesmo. Eu já vou passar aqui alguns clipes da minha festa aqui para vocês. É isso, pessoal.